sabe? You know, tô com plano no próximo mês, vou abrir negócio de vender cabelo. Abriste pra quê? I plan to sell hair. What do you open it? Alguém de uma sociedade alta te pediu namoro, já foste na tua amiga. Someone proposed. Amiga, o fulano de tal me pediu namoro. Don't ask me for alguns de vocês, as batalhas que vocês estão a ter, some of you, the é por causa da velocidade das vossas bocas. Because of your mouth. Tua boca não tem travão. No breaks. Tua boca é tipo o biquíni do Fubu, não tem travão. There's no breaks. Não tem travão. There's no breaks in your mouth. Fubu só estica. They just go down. Só estica. Just enlarge. Quando ele estica, não vai arrebentar. Estica-me. Just enlarge. O diabo não tem habilidade de ver teu futuro. The devil has no ability to see your future. Muitos de vocês só estão perdendo porque você não quer que alguém esteja na tua frente a te dar coordenada de como você vai vencer. Many of you are losing because you don't want someone to be in front of you to coordinate. Não é possível vencer você sozinho. It's not possible for you to você win. Você não pode ser um tropa e ao mesmo tempo soldado, ao mesmo tempo general, ao mesmo tempo coronel. Não acontece. Você precisa de um instrutor. Extractor. Precisa de alguém na sua frente. You need someone before you. Que vai te dar as coordenadas. Telling you the coordinates. De como você vai vencer. How you win. De como você vai prosperar. How you prosper. E falta posicionamento. Muitos de nós que estamos aqui. Oramos bué. We pray too much. Mas não temos posicionamento. But we got no position. Basta uma pequena luta, vi uma irmã que rezava bem na igreja, vai nos Kwanza comprar feitiço. When you were praying, but a battle came, you go in touch witchcraft. Negócio não está avançando, já foste numa tua amiga, amiga, me leva em algum lugar, te levaram, te deram banho. The cristão sem posicionamento. Cristão com posicionamento. Independentemente do teu problema. Se as pessoas estão morrendo, não manda lixar. Se as coisas estão avançando, não manda lixar. Se posiciona. Position yourself. Ontem de noite, obviously. Yesterday in the night. Estávamos andando. Fomos fazer algo. We went to, fomos com a minha família. We went to do something, me and my family. Então no carro eu me deparei com uma música. In the car, I found myself a song. Que diz assim. That says, there are gente que não me gosta. There are many, a lot of people that don't like us. Que não me gosta. Don't like us. E nós estamos a mandar lixar. Olha, look aquele gajo, Deus lhe deu inspiração espiritual. God gave him a spiritual inspiration. Cristão de verdade é tipo aquele irmão. A Christian is like that brother. Minha sogra não me gosta. They don't like me. Estamos a mandar lixar. I don't meu care. Primo não me gosta. They don't like me. Manda lixar. Don't care. Minha amiga não me gosta. Don't like me. Manda lixar. Vou pegar feitiço por causa da minha sogra que não me gosta. Nunca mais. Vou pegar feitiço para ganhar no trabalho. Nunca mais. Se trabalho não dá certo, manda lixar. Outra porta vai se abrir na minha vida. O cristão de verdade tem que ter posicionamento. Não importa o que eu estou a ter, mas Jesus eu não vou lhe abandonar. Não importa se tudo está escuro, Jesus eu não vou lhe abandonar. Amen. O resto manda